Oi, gente, vamos aprender a fazer um pudim que fica com a textura de bolo, durinho, fofinho, porém muito gostoso, diferente do que você já fez. Vamos à receita? Primeiro você vai precisar utilizar uma bolsa de leite, tá bom? De qualquer marca. Pode ser em pó ou pode ser líquido. Eu gosto dela em pó. 3 ovos, 1 xícara de açúcar. Tá aqui um pacote de biscoito Maria. Ele pode ser assim ou daqueles mais compridinhos, tá bom? Fica de acordo com o que vocês têm em casa. Abri aqui no meio nossa embalagem de biscoito. Vou colocar aqui no liquidificador, tá bom? Agora vou acrescentar aqui os 3 ovos no liquidificador também. Agora vamos colocar o açúcar, 1 xícara de açúcar. E agora eu vou colocando aqui o leite na xícara e fui colocando só para ver quantas xícaras daria. Deu então 3 xícaras de leite. Agora vamos colocar aqui 3 xícaras de água. E vamos agora bater tudo no liquidificador por 5 minutos. Enquanto tá batendo ali no nosso liquidificador, vamos agora fazer uma calda aqui, tá bom, gente? Bela, quantas xícaras? Gente, eu coloquei 1 xícara só, mas era para mim ter colocado 2 xícaras. Então já faz da maneira certa, coloca 2 xícaras de açúcar. Bela, qual é o ponto da calda? Mulher, tu ainda não aprendesse a fazer uma calda, não? Pelo amor de Deus, tem outros vídeos aqui ensinando, vice-bença. Tu vai colocar no fogo, não sai de perto, fica mexendo até ela derreter todo o açúcar e ficar assim, ó, caramelizada. Não deixa ficar preto, não, tá bom? E agora tu vai espalhar todo na tua forma com muito cuidado para não se queimar, tá bom? Agora que tu já montou a tua forma todinha, tu vai despejar todo aquele ingrediente dentro da forma. Após bater 5 minutinhos, é normal vocês escutar uma zoadinha de rachadura, é porque o açúcar aí tá se quebrando, tá bom? Mas não é nada demais. Agora um detalhe que muitos vão perguntar: Bela, mas o pudim é feito no banho-maria. Gente, vê só, eu não tenho paciência de pudim em banho-maria. Não tenho paciência de esperar, não. Demora muito. E ele assim dá certo do mesmo jeito. Olha aqui, ó. 20 minutinhos depois, o meu bolo tá pronto no fogo baixo, tá bom? Ah, tem que ser, gente, fogo que é baixo, mas aquece bastante. Você bota a faquinha e vê se ela vai sair limpa. Saiu limpa, tá pronto. Não tem nem mais nem menos. Espera esfriar aí. Olha só a perfeição, gente. Bem durinho, tá bom? Você vê a textura, não é aquilo melecado. Ele fica com a aparência do pudim, porém a textura de um bolo. E o sabor, então. O sabor disso aqui é uma delícia, porque é uma mistura. Olha só, tudo esperando aqui, ó. É uma mistura de pudim com bolo, porém não é naquela divisão, né? Realmente em si inteiro. Fica muito gostoso. Vocês têm que experimentar essa receita. Se você não deixou o like no começo, não esquece de deixar no final. Se não for inscrito, se inscreve no canal. Olha só que coisa maravilhosa. E olha só, era para mim ter colocado as 2 xícaras de açúcar, como eu falei para vocês colocar, que era para ter descido mais açúcar aqui, ó. O seu vai ficar perfeito.